Filha das Sombras. Versão do Brasil. Você está bem? Tô. Não sei o que está acontecendo. Acho que eu devo estar pegando uma gripe. Não vai dizer que está grávida. Eu não tô. Passageiros, o metrô está com problemas e não vai parar entre as ruas 34 e 14. Teste de gravidez.
Parker! Parker, não! Grávida. Oi, amor. Oi, por que ainda está acordado? Estava te esperando. Ah. Sabe, eu acho que o seu marido pode se tornar sócio. E o que a sua esposa ganha com essa sociedade? Meu Deus. Você está linda. Mais do que eu de costume. Talvez. Talvez. Tô grávida. É sério? É sério. Tem certeza? Tenho. 4 testes deram positivo. Ah, meu Deus, eu te amo. Olha, eu acho que está na hora da gente pensar em sair da cidade. Sabe? Como a gente sempre quis. Como você sempre quis. Espera, você disse que nunca criaria um filho nessa cidade. Eu sei, mas agora que eu vou ter um filho mesmo é diferente. De qualquer jeito, podemos olhar alguns lugares. Tá bom? Tem o nome de uma corretora de imóveis muito boa. Você promete pensar nisso? Talvez. Eu vou pensar. Tá bom. Ah, meu Deus. Sai daqui. Sai, sai, sai daqui. Eu deixei essa casa por último porque eu acho que ela é muito especial. Agora, como podem ver, ela é bem isolada e podemos estudar troca como as outras que vimos. Nossa, é bem grande. É espaçosa, mas não desanime antes de ver. Poxa. É linda. Construíram essa casa pensando em casais com filhos. Você pretende ter filhos? Ah, na verdade, eu tô grávida. Ah, que maravilha! Parabéns. Obrigada. Obrigada. Esse aqui seria um quarto perfeito para o bebê. É? Com tanto espaço e tão fora da cidade, ela deve estar fora do nosso limite de preço. Não. Na verdade, os donos estão ansiosos para vender a casa o mais rápido possível. Sério? É, a filha deles foi para a faculdade, então eles resolveram mudar para a cidade. Acho que pensaram que a casa ficou grande demais para os dois. A gente já falou sobre isso. Tá, eu sei, eu sei.
Muito bem, prontinho. Vai funcionar? Vai. Uhum. Vai sim. Vai lá conferir. Funciona. Ah, o que que houve? Ah, um rato. Ah? Um rato ali. O quê? Um rato. Tá bom. Pronto, eu tô indo. Cadê ele? Cadê? Foi pra debaixo da cômoda. Ali embaixo? É. Tá bom. Muito bem, ratinho, vem cá. Fazendo. Agora ele deve ter ido pro vizinho. Atenção, supervisor da limpeza. Compareça no corredor 3. Posso pagar com cheque? Pode. Pode pagar com cheque. Ah. Não, isso aqui tá muito caro. Obrigada. Você mudou para a antiga casa de Jane? Mais alguma coisa? Não. Wood Lane, 1620? Ah, é, é. Eu mudei. Não, a senhora pode pagar com esse cartão mesmo. É, a casa de Jane. Ela trabalhava aqui. Nós éramos boas amigas. Ah, essa é a sua sacola. Sim. Tchau. Obrigada. Ah, não. Imagina, obrigada a você. Thank you.
não tinham as anestesias que tem agora. É, eu sei. Mãe, eu não quero anestesia. Eu estou pensando em fazer um parto natural. Você não quer anestesia? Não. Mas que isso, filha? Ficou louca? Quem não iria querer anestesia? Mãe, sabia que anestesia faz mal para o bebê? Faz mal para o bebê? É, faz. Bom, esse papo vai mudar quando chegar a hora. Pode acreditar. Yoga, essa coisa de respiração não adianta nada quando tem uma pessoa de 3 quilos saindo do meio da casa. Ai, mãe. Mas é verdade. Por que você acha que é filha única? Tá me assustando. É, mas tem que assustar mesmo. Tem que se apavorar. Eu iria ver, mas eu nem quero lembrar. Ai, obrigada pelo apoio. Dá pra esperar um pouquinho? Eu vou colocar o Parker lá embaixo. Ele tá me deixando louca. Tá bom. Tem? Ai. Pronto, vai. Oi. Mãe, eu vou desligar. Eu estou preparando um jantar para o Steven hoje. Sério? Você mudou para uma fazenda? Que é? Não entrego em domicílio aí? Gosto de cozinhar. E o Steven tem trabalhado muito ultimamente. Tem chegado em casa umas 10 e... acho que vai gostar. Espero que ele não queira trabalhar até tão tarde depois que o bebê nascer. Ele vai tirar uma folga quando o bebê nascer. Tá, que bom. Foi bom falar com você. Foi mesmo, querida. Tá bom. Se cuida, tá? Se cuida. Tchau. Também. Tchau. Tchau. Parker! Vem cá! Vem! Hora de comer! Vem! Vem! Parker! Parker, o que foi? Não! Não, não, não! Ah, mil desculpas. Eu tive que atender uma ligação que não acabava mais, bem na hora de sair. Você está bem? Eu matei o Parker. Como assim? Desculpa. Como? Isso quer dizer que eu vou ser uma péssima mãe? Laura, você não teve culpa. Foi um acidente. Por que eu não fechei a porta da lavanderia? Por que eu não fiz isso? Vamos dormir, tá bom? Eu sinto muito. É, eu sei. Eu sei. Thank you.
Me desculpa. Desculpa. Tem alguma coisa errada? Olha, não se preocupe, vai ficar tudo bem. Sim, ela está bem. Está tudo bem.
Laura. Ah, na verdade, agora ela está dormindo, mas ela vai ter que ficar uns dias a mais por causa da cesariana. Você está bem? Claro, pode ficar tranquila. Eu estou, só me sinto um pouco cansada. Vai descansar assim que a sua filha mamar. Nós aconselhamos as mães que fizeram cesariana a dar os dois peitos para ajudar a passar o inchaço da barriga. Pronto. Isso. Precisa de prática. Você consegue. Eu acho que ela não quer. Não, não. Tem que ter muito cuidado. Para colocar a boquinha dela no lugar certo. Senão vai pensar que ela já mamou e ela vai morrer de fome. Já aconteceu. Ah, viu? De agora em diante, é como andar de bicicleta. Oi? Oi. Oi. Oi, pequenininha. Oi, minha pequena. Ah, não. Desde quando está acordada? Eu não sei. Que horas são? Ah, deve ser umas 6:30. Acho que eu nem dormi. Eu ouvi os ratos de novo. Oh, meu Deus. Escuta, eu vou ligar para o dedetizador. Eu vou ver se alguém pode vir aqui hoje, tá? Tá. Então tá. Eu tenho que ir. Eu tenho que ir, pequenininha. Vai com a mamãe. Vai com a mamãe. Prontinho. Tchau. Que horas você volta? Eu te ligo.
Tem alguma coisa errada? Eu garanto, senhora Davis, que é perfeitamente normal. É, mas é que... É só usar a pomada que eu prescrevi que vai ficar tudo bem. É sério. Agora, se me der licença, eu preciso desligar. Tá, tchau. Dedetizadora. Problemas com roedores? Alô? Oi. Oi. Por que ligou tão cedo? Eu não liguei. Ligou? Eu peguei seu recado umas 4 horas. Ah. Você está bem? Mamãe, como é que você sentiu depois que eu nasci? Como eu me senti? É. Me senti um lixo. É mesmo? Como é que você tem que se sentir depois de ter um filho? Por quê? Tá se sentindo melancólica, filha? Ah, eu não sei. Parece que eu tô com muita ansiedade. E eu tô preocupada com cada coisa boba. Ah, bom. Não se preocupa. Isso passa. Você vai ficar bem. Passa? Passa. É uma daquelas coisas que ninguém fala quando tem um filho. Hormônios, eles são terríveis. Acho que eu tô ficando louca. Você não está ficando louca. Com licença. O porão? Só tem uma vaga para louco da família. Eu já ocupo esse lugar. É, e como é que eu vou fazer isso? Ela mama a cada 2 horas. Eu não vou fazer isso. O emprego dele é muito estressante, tá? E ele não pode levantar 10 vezes numa noite. Ah, é? E você pode? Vocês deveriam revezar. E daí que ele trabalha? E sai, trabalha, e chega em casa e tem outro trabalho. Ele é pai. Olha, a mãe não é a única responsável pela filha. Ele fez você sair da cidade. Você não deveria fazer tudo isso sozinha. Não importa o que ele faz no escritório durante o dia. Agora vocês são uma mãe. Mãe, eu... Oi? Eu te ligo depois. Tá bom. Mas o que é isso? Ah, me desculpa. Não tem problema. Que bom que você estava por aqui. Eu deixei umas armadilhas mesmo sem ter visto nenhum rato. Mas o que se sabe, dizem que se tem um rato, tem 40. Como eu disse, os ratos gostam de ir para cima e para baixo nos canos, então... Se eu fosse você, eu não deixaria o seu diário no depósito. Os ratos gostam de comer esse tipo de que coisa. Que diário? Imaginei que fosse seu. Parecia ser de menina. Assine aqui, por favor. Obrigado. Pode me ligar se precisar. Tá, eu ligo. Como é que é?
brincadeira comigo. Meu Deus, não me diz isso. Por que ele está jogando isso na gente agora? Já era para isso ter terminado. Esse era o acordo. Eu não estou acreditando nisso. Não, não é possível. Escuta, John, eu acho que agora está um pouco tarde para isso. Você não acha? É. Desculpa interromper, John, mas eu vou ter que te ligar mais tarde, tá? Tchau. Ô, meu anjinho. Oi, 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 oi. Cadê a mamãe? Tudo bem, tudo bem. Laura! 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 Esteve, eu vou no porão! Abre a porta! Abre! Oh, meu Deus, o que aconteceu? Calma, tá tudo bem. Eu tenho que dar de mamar. Tá bom. Eu tenho que dar de mamar. Eu abandonei. Laura, ela está bem. Ela nunca vai me perdoar. Olha, meu amor, não tem nada que perdoar. E de qualquer jeito, ela é bebê. Ela perdoou na hora em que mamou. Ela deve achar que eu não sou uma boa mãe. Ai, escuta aqui. Escuta. Você é ótima mãe. Não sou. Eu não sou. Posso te ajudar? É a senhora Davis? Sou? Eu sou a senhora Casperia. Seu marido me chamou, disse que precisa de ajuda. O Steven te chamou? Ele é um bom homem, sabe que não é fácil ser mãe. Eu não estou precisando de ajuda. Bem, ele me chamou. A senhora não quer ligar para ele? Eu posso esperar. Tá, eu vou ligar. Pode entrar. Obrigada. A sua mãe vem? Não. Não, ainda bem que ela não quer pegar um avião. Ah, onde ela está? Em Los Angeles. Ah, você é de lá? Sou. Quando eu tive o meu primeiro filho, eu quis ir para a casa da minha mãe. Eu tive muito medo. Mas ela me convenceu a ficar aqui. Fora deste país, muitas mulheres e bebês não sobrevivem. Aqui, poucas mulheres têm problemas. Olha, ela já adormeceu. Quer que eu a coloque no berço para você? Não. Ela é muito linda. Quer que eu continue arrumando? Quero. Sempre tem muita roupa. Thank you.
Senhora Davis? A Nenê está dormindo lá em cima. A senhora deveria descansar também. Eu vou. Eu já estou indo. Obrigada. Não tem de quê. Descanse um pouco. Lembrou de ligar para a senhora Casparian para ela ficar de babá hoje? Você não esqueceu da festa, não, né? Não, eu liguei e ela vem sim. Bom, bom. Tudo bem, aqui por um minuto você me assustou. Escuta, será que você vai conseguir chegar na hora? Não é por nada, não, sabe? É que nós somos considerados anfitriões e eu quero cumprimentar todas as pessoas na entrada. Como estão os ratos? Ah. Estão ótimos, são bonzinhos. Lembra da menina que você me falou? Eu achei uma coisa dela e queria encontrá-la. Ah, ela foi para a Universidade de Nova York. Liga na secretaria. Ah, qual é o nome dela? Jane. Cadê? Ah, meu Deus. Não, cadê ela? Calma. Calma. Cadê? Cadê? Ah, meu Deus, não!
Deus! Oh, meu Deus, não! Não! Desculpa! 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 Calma! Tá tudo bem? Senhora Davis? O que fez no seu cabelo? Ah, não. Ah, não. Fica com ela. Sim, claro, ela vai ficar bem. Tudo bem. Oh, tudo bem. Oh, pequena. Ela está bem. Oh, pequenina. Oh, pequenina. Está tudo bem, senhora Davis? Sim, sim. Eu estou bem. Obrigada. De nada. Que bom que eu pude ajudar. Não está feliz, senhora Davis. Por que disse isso? A senhora me faz lembrar um pouco de mim. Quando eu tive o meu primeiro filho, eu também não fiquei feliz. Eu não sentia o que eu achava que uma mãe deveria sentir. Ah, é? Quando o meu primeiro filho nasceu, estava muito longe de casa. Eu me sentia sozinha e não tinha ninguém para me ajudar. Eu não comia, não dormia. Me preocupava com o bebê o tempo todo. Eu pensava muito e morria. Tinha sonhos terríveis, piores que os meus pensamentos. Minha mãe achava que alguém tinha rogado alguma praga para mim. O que você fez? Rezei muito. E ajudou? Não. Eu soube de uma mulher que diziam que era boa em tirar essas pragas. Ela me disse que quando uma mãe tem um filho, ela se corta em duas metades. Uma metade é o bebê e a outra é a mãe. Mas às vezes o bebê exige muito. O bebê rouba a alma da mãe e aí a mãe começa a morrer. Como superou esses sentimentos? Recuperei minha alma. Alô? Oi. Oi. Eu queria saber se já tinha saído.
Para onde? A Laura não vai me dizer que esqueceu. Você prometeu. Ai, meu Deus. É, eu sei. Eu já vou. Bom, e você ligou para a senhora Kasperi? Sim, ela está aqui. Tá bom, dá para se apressar? Na verdade, eu não estou muito afim de... Sabe, a única coisa que eu pedi foi para você chegar na hora, vir bonita e sorridente. E agora é isso? Você está dizendo que não dá para fazer isso? Tá bom, eu já vou. Você sabe que eu não pediria se... Eu chego em uma hora. Que bom, ótimo, obrigado. Tchau. Até daqui a pouco, tchau. Essa é a mulher do Stephen? É, acabou de ter bebido. É verdade, muda tudo, não há dúvida, mas estamos muito felizes. Me desculpe, com licença. Por que não disse que era black tie? O que você fez no seu cabelo? Tá, eu sei que não ficou bom, tá? É que o dia não foi muito Stephen. Fácil. Oi. Que bom que deixou a moça sair de casa. É, não seria uma festa sem a Laura. Eu adorei o que você fez no cabelo. Tão moderno. Obrigada. E a criança? Nós soubemos que é a mais bonita da história da empresa. É, onde ela está? Está em casa com a babá. Oh, queremos muito conhecê-la. Por que não a trouxe? Eu não acredito que deixou ela em casa. Eu vou ligar para lá agora. O celular. Claro, claro. Aqui está. Obrigada. Foi ótimo ver você. Adorei seu vestido. Que bom. Obrigada. Que você veio. Ela já vai voltar. Tá tudo certo? Tá tudo.
Cadê ela? Cadê ela? Eu não acredito que ela deixou a neném. Cadê? Oi, eu estava te procurando. Pensam que vieram a um leilão de grandes obras. Eu quero ir embora. Do que você está falando? Eu quero ir para casa. O leilão de hoje será de uma propriedade muito nobre que tem uma das paisagens mais lindas da cidade. Vamos começar. Laura! Laura! Oi? Oi? Cadê a nenê? Está lá em cima, dormindo. Não atendeu o telefone. Eu não ouvi, eu devia estar lá em cima, me desculpe. Vou dar uma olhada nela. Está tudo bem? Tudo ótimo. Está tudo bem? Não ouviu todo mundo falando de mim? Não. Do que você está falando? Lá na festa, todos os seus colegas, você não viu as coisas horríveis que falavam de mim? Tá, então foi por isso que você saiu correndo? Não, eu saí para ligar, mas ninguém atendeu o telefone. Olha, eu acho... Eu acho que você me deve desculpas. Você sabia o quanto isso era importante para mim. Mas não, você se atrasou. Foi desleixada. E depois o que fez? Ficou 10 minutos e ainda saiu correndo de lá. Me desculpa. Eu estava preocupada com o bebê. Não pegue a nenê sem me avisar. Oh, meu Deus. Você está sangrando. Não. Você teve sangramento vaginal excessivo? Não. Já recomeçou a ter relações sexuais? Não. Com que frequência toma banho? Eu tomo banho... Às vezes, mais de um por dia. Bom, parece que os seus pontos infeccionaram. Não quero tomar remédio, porque... Ainda estou amamentando e não quero prejudicar a nenê. Não vai machucar o bebê. É só antibiótico. Tome 3 vezes ao dia que você vai ficar bem. Você também está tendo problemas para dormir? Eu ando ansiosa e estou me sentindo... Tome 2 destes aqui antes de ir dormir. Ah, amamentação. Olha, este vai ser melhor. Pode começar tomando a metade para ver como funciona.
Olá, senhora Davis. Eu não consigo fazer ela parar de chorar. Eu não sei o que tem de errado. Ela mamou, eu já troquei a fralda, mas ela não para. Olha, acho que eu posso tentar. Às vezes, só precisa de uma pessoa diferente. Como fez isso? Como fez ela parar de chorar? Eu não sei. Acho que você pode subir e descansar um pouquinho. É. O que está fazendo? Eu achei essa faca no berço. Eu não acredito em você. Eu protejo sua filha. Sai de perto do berço. Não! Sai de perto do berço! Você precisa me ajudar! Graças a Deus, a minha filha está bem. Ela disse alguma coisa quando você a enfrentou? Eu mandei ela sair de perto do berço, mas ela não se mexeu. Preciso ser franco, senhora Davis. Conheço a senhora Casperian há muito tempo e não consigo imaginá-la machucando um bebê. Então por que ela estava com uma faca no quarto da bebê? Eu não sei. Nós vamos conversar com ela. Oi, tudo bem? Oi. Cigarros? Desculpa, não é da minha conta. Você conseguiu falar com a Jane? Você disse que ela deixou alguma coisa na casa. Eu queria saber como ela estava. Eu vou ligar para ela amanhã. Obrigada. Tchau. Tá. Tchau. Estudante da Universidade de Nova York? Oi, eu tô procurando Jennifer Foster. Ela estuda aí. Só um minuto, por favor. Me desculpe. Nós não temos registros de uma Jennifer Foster aqui. Alô? A terra, a sujeira, a escuridão de dentro. Nada neste quarto me deixa confortável. Como é que eu vou conseguir contar isso para eles? Eu ouço vozes desesperadas. São minhas vozes ou de outras pessoas? Sinto tanto frio aqui. Parece uma loucura. Para! Eu
Eu já volto, tá? Já volto. Tentando entrar na minha casa.
Atenção todos os carros. Acidente na estrada 19. Confirmar as unidades próximas. Eu não sei. Eu não sei como ela era. O que está acontecendo? Sua esposa disse que invadiram a casa. Alguém tentou entrar aqui? Sim. Meu Deus, o que aconteceu? Tinha uma mulher e ela estava lá fora. E ela entrou e foi subindo. Ela queria pegar a Demian. Era a senhora Casperian? Acho que não era a senhora Casperian. Como você sabe? Sabia que ela ameaçou a Laura com uma faca? Não, ela não me ameaçou com a faca. Você me entendeu, meu amor. Falamos com ela antes. Vocês falaram com ela? Só falaram com ela, mas não prenderam a mulher. Não era a senhora Casperian. Tem certeza? Tenho. Eu não sei. Quer dizer, não era... Olha, não parecia ela. Eu não sei. Ela parecia mais comigo. Olha, eu vou colocar a menina no berço. Posso falar com o senhor? Sim. Sim, claro. Eu sei que a sua esposa está perturbada. Mas eu vou ser honesto. A história dela não cola. Talvez ela se sinta meio sozinha aqui, sem ninguém, e criou um certo delírio. Já vi isso acontecer antes. Está me dizendo que acha que a minha esposa chamou vocês para chamar atenção. Você está ficando louco? Só estou dizendo que não vejo nada que me leve a pensar que mais alguém tenha estado aqui além da sua esposa. Eu falei com a senhora Casperian. E ela disse que a faca já estava no berço da menina. E você acredita nisso? Sr. Davis, não sei no que acreditar. Essa é a questão. Muito bem, senhores. Obrigado por terem vindo. Olha, eu não estou dizendo que a história... Boa noite. Ligue se precisar. Você está bem? Eu não sei o que está acontecendo. Tudo bem. Tudo vai terminar bem. Mas eu vi. Eu vi a mulher. Eu sei. Eu acredito em você. Agora vamos dormir, tá?
É, eu só preciso de uns dias, tá bom? É, o Jake pode cuidar das coisas. Não, ele pode ligar se precisar de mim para qualquer coisa. Eu sei. Bom, olha, eu resolvo isso na segunda, tá? Lá no fundo, à direita. Por favor, tem algum livro sobre pragas? É sobre bruxaria? Esse é o meu favorito. Ratos normalmente são usados como animais familiares. Espíritos malignos. Eu dei um medicamento que vai ajudá-la a dormir. O que é que ela tem? É muito cedo para dizer. Nós vamos deixá-la aqui monitorar o comportamento dela. Ela pode estar sofrendo de psicose pós-parto. Emergência. Tá começando a ficar com uma cara melhor de novo. Os médicos disseram que já pode voltar para casa. Cadê minha filha? Ela está bem. A sua mãe está com ela agora. Desculpa. Não peça desculpas. Desculpa. Eu não queria... Para de dizer isso. Eu não queria machucá-la. Eu não quero ouvir você pedindo mais desculpas. Tá bom? Acabou, aconteceu, não tem importância. Tá bom? Tá. Que bom que está aqui. Que bom. Eu senti sua falta. Eu estou aqui, meu amor. Eu estou aqui. Tá? Você só tem que melhorar.
Oi, mãe. Oi, querida. Ela é linda. É linda mesmo. Como se sente? Me sinto melhor. Obrigada por ter vindo. Eu não imaginava o quanto precisava da sua ajuda. Se tivesse me dito o quanto ela é linda, eu já teria vindo. Agora que o Steven vai ficar um mês em casa e que você vai ficar aqui um pouco, eu pensei em começar a dançar de novo. É uma ótima ideia. Menininha. É ótimo ver você dançando de novo. Você está linda.
Cadê a nenê? Hã? Eu acho que está dormindo. Vou dar uma olhada. Uhum. Bom dia, meu amor. Bom dia. Cadê a Jéssica? Quem é a Jéssica? Laura, cadê a Nenê? Mas que Nenê? Jéssica! Jéssica!